Fala aí galerinha, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Rica, estou trazendo mais um vídeo do game PixelJunk Shooter Ultimate, jogo versão do PlayStation 4, exclusivo da Sony. Jogo indie, em formato plataforma. Vamos continuar aqui, cada vez mais a gente está descendo para o fundo da terra. E vamos continuar com o objetivo de salvar as pessoas. Ali tá vindo um banho de água. Será que essa água é uma água ruim que pode nos matar? Eu não sei, é a primeira vez que eu tô jogando nessa fase. Vamos tentar mergulhar aqui na água só pra ver o efeito. Putz, é uma água quente, cara. Que droga. Nossa, olha isso. Um sonzinho bem psicodélico, gráficos bem legais, estou curtindo pra caramba esse game. Só que agora temos uma água quente aqui super perigosa, não sei como passar pro outro lado, né? Bom, tem que ter um jeito, se eu encostar aqui talvez não seja uma boa, né? Vou tentar passar, não tem como, droga. Vamos pegar novamente o diamante. E vamos ver o que a gente consegue, será que eu consigo destruir esse bicho? Consigo. Ah, pensei que eu não conseguiria destruir ele. Menos mal, então se eu consigo, isso é um bom sinal. Agora, para pegar esse outro rapazinho aqui, talvez eu tenha que ir por um caminho por cima, sei lá. Vou ter que passar por aqui assim que fechar a comporta. Que essa água é uma água meio tensa pelo jeito, né? E essa água em contato com a água comum virou muita fumaça, uma fumaça bem estranha. E é aquela fumaça que explode pelo jeito, né? Então vamos rapidamente passar por aqui, tentar explodir já a fumaça, né? Não consegui. Então é aqui que eu resgato nosso amiguinho. Ah, beleza. Aqui eu consigo fugir sem precisar voltar pelo mesmo caminho, que é um caminho meio tenso, né? Alguns inimigos para ajudar, né? Opa, quase dei um mergulho na água quente. Não sei se é uma água quente, talvez seja uma água venenosa, né? Vamos continuar aqui e pelo jeito a gente conseguiu finalizar essa etapa com sucesso. Beleza! Nossa senhora! Agora tá aparecendo umas coisas bem estranhas, né? Peraí, vamos tentar passar aqui. Nossa, que vacilo meu. Caraca. Nossa. Meio tenso isso daqui, hein? Caramba. Mas conseguimos aquela parte. Caraca, tá ficando legal, hein? Olha isso daqui. Nossa. Abrimos uma passagem. Temos um pouquinho de água aqui para dar uma refrescada. Nossa senhora, essa parte aqui é bem intensa. Mas conseguimos passar, beleza. Uns filhos da mãe aqui, né? Nossa, temos algumas passagens aqui, talvez aqui vai explodir quando entrar em contato com o laser, como eu imaginei. Nossa, beleza. Laser ativou novamente, enquanto eu tenho tempo para vazar. Rapidamente, porque essa fumaça vai explodir daqui a pouco, né? Vamos sacar nossos amiguinhos ali, ó. São folgados pra caramba. Beleza. Opa, abri uma passagem, agora só temos que chegar vivo até lá. Sim, espero, né? Tô vendo que já tem umas rochas aqui, né? Não deve ser à toa que tem rocha por aqui. Sim, para pegar o diamante. E temos um personagem especial ali para ser resgatado. Beleza, sem muitos problemas. Trabalhador Omar. Agora só precisamos chegar no outro lado. Vamos só dar um tempo para a explosão ali acabar com a fumaça, né? E vamos que vamos o mais rapidamente possível. Beleza. Novamente passamos com sucesso. O negócio vai ficar mais tenso aqui, acredito eu. Já estão dando até um escudo, né? Pra gente ter uma vida a mais. E que é aquele negocinho ali, né? Nossa! O negócio faz um show de lava. Aquele negócio é super novidade pra mim. Uma bola que dá uma explosão de lava. Esse é legal, hein? Olha que beleza, hein? Então o escudinho que eu peguei já era. conseguimos tudo. Aqui a gente vai causar uma fumaça, né? Não vai ter jeito, essa água vai entrar em contato com a... Não sei se eu posso chamar isso de água, mas com a... esse líquido venenoso aqui com a água, né? Normal. Beleza, consegui a explosãozinha que eu queria. Tem uma fumacinha aqui leve que dá uma pequena explosão quando a fumaça toca no laser, aí o bicho pega. Problema, hein? Não consigo desativar o laser, será? Ah, consigo, dando alguns tirinhos aqui até ele se recuperar, beleza. Aqui é uma bolha, Ah, já pegamos todos os diamantes, falta resgatar todos os homenzinhos. Beleza. Abrimos o caminho, agora é só chegar vivo até lá. E agora eu já não posso mais garantir nada, porque tá ficando bem tenso as telas. Nossa. Fiz questão de matar os morceguinhos, mas eu não... Igual, eu não vou matar esse daqui não. Ah, já era. Não teve como, tive que... Foi autodefesa. Beleza, passamos mais uma com êxito. Que eu tô vendo ali tem uma torneirinha que deve liberar uma água do mal daqui a pouco. Olha, tem um diamante ali ainda, né? Cara, essa água é muito do mal. Nossa, a água segue você, cara. A água é meio viva. Então vamos fazer rapidamente. Bem rapidamente, vamos tentar pegar. Sai, sai, sai. Nossa, velho, que treta. Vou pegar o diamante ele vazado ali, então. Aproveitar que a água sabe que eu tô aqui, né? Olha, a água é viva, cara. A água te segue. Do mal esse negócio. E aqui tem uma gota que dá uma refrescada, eu acho. É, exatamente. Cara, mais água viva aqui. Nossa. Ainda bem que tem uma gotinha aqui, ó. A água... Nossa, a água... Muito foda, cara. A água te segue. Putz, o bagulho sugou a água pra cima, tipo um imã, né? Vamos ver pra onde dá pra ir. O que é aquilo, cara? Espero que o negócio solte. Beleza. Nossa, e abrimos o caminho. Muito tenso, mas... Oh! Mais um estágio concluído. Perfect. Caraca, hein? Essa água aqui tá bem tensa. Bom, galerinha, mas era isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Se você gostou do vídeo, dê um joinha, adicione os favoritos, compartilhe. Tudo isso me ajuda demais. Seria muito grato se você fizesse uma dessas coisas. Se você está vendo o canal pela primeira vez, se inscreva nele. Um grande abraço, tudo de bom pra vocês. E a gente se vê até os próximos vídeos. Valeu, galera! Fui!